Oi pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é Claudson Santana. E nesse vídeo eu venho trazendo a revista Avon Cosméticos do ciclo 7 de 2024. Na capa temos aí o lançamento, a versão mais extravagante aí dos seus cílios. Pronta para usar? Vamos então ficar por dentro de tudo, de todas as promoções e lançamentos. Lembrando, se você quiser ver e ler todas as informações, é só pausar o vídeo. Lembrando também, se você ainda não é inscrito aqui no canal, já aproveita e se inscreve para ficar sempre por dentro de tudo. E se você já é inscrito, capricha aí no super like. É só clicar no gostei, não paga nada, é rapidinho e me motiva a fazer novos vídeos. Olha só a máscara extravagante lançamento, tá promocionada aí por R$47,90, 20% de desconto. Fórmula Fiber Gel, efeito extravagante, aplicador preciso. Temos aqui também, olha só, na compra de qualquer produto desta revista, leve um esmalte Color Trend aí, Café Gourmet, pela metade do preço. Você paga R$ 3,49, 50% de desconto. Temos aqui na compra também de qualquer produto da revista, mais R$ 2,99. Você leva aí uma sacola de presente P. E você pode adquirir aí as sacolas e caixas de presente. Qualquer produto Avon pode se tornar presente. Vamos então ficar por dentro de tudo, olha só os presentes aí em Mari, para Dia dos Namorados, né? Esse presente em Mari Queen, por R$ 69,90, vai aí a colônia e loção perfumada para o corpo. Temos aqui também o presente Attracton, Waken, olha só, por R$ 99,90, vai aí o Del Parfum mais loção perfumada para o corpo. Tem para ela e para ele. Aqui temos o presente Love in Mãos, por R$ 19,99. Aqui temos o presente Love in Original, com Del Parfum e creme para as mãos, por R$ 129,90. Já que os presentes Encanto, sabonete, você paga R$ 21,99 cada e escolhe aí a sua fragrância favorita. Temos aqui também o presente Petit Girl Power, por R$ 49,99. Vai aí Del Colônia, loção perfumada para o corpo e um brilho para os lábios. Temos o presente Aqua Vibe Mini, com dois body splash, olha só, de 150ml, tá? De lavanda e baby smell, por R$ 35,99. Temos aqui também o presente Color Trend Mini, olhos mágicos, por R$ 59,90. Vai aí a paleta de sombras mais máscara para cílios. Temos aqui o presente Black Essence Intense por R$ 84,90 com colônia e shampoo cabelo e corpo. Já que o presente 300 km por hora elétrica, você paga R$ 79,90, vai colônia e shampoo cabelo e corpo de 90ml. E temos aqui o presente Renew Vita D especial com necessaire. Vai necessaire, protetor solar e o Hydra Pro Vita D gel creme, tá? Em versões miniatura, por R$ 129,90. Sem necessaire, você paga R$ 99,90. Aqui para o rosto, temos duplo colágeno Renew Reversalist. Olha só. Você escolhe se quer dia ou noite e paga R$ 75,90. Levando os dois, o dia e noite, você paga R$ 139,90 aí nas duas unidades. Nosso foco é promoção, é preço baixo. Temos aqui Renew, água micelar por R$ 19,90 e o sabonete gel por R$ 25,90. Aqui o sérum de tratamento labial por R$ 47,90. Temos promoção aqui também no tratamento de olhos Duo para olheiras, olha só, por R$ 49,90. Promoção no Sensitive Mais creme duplo por R$ 69,90. Creme anti-sinais para pele sensível. Trata os sinais enquanto acalma a pele. Temos aqui também um uniformizador, olha só, de tom. Para as mãos, está em promoção por R$ 37,90.
Promoção aqui, olha só, uma nova geração aí do ácido hialurônico. Renew aí o preenchedor, você paga R$119,90. Levando o kit ácido hialurônico, você paga R$159,90. Vai um concentrado, uma água micelar e um protetor solar. Temos aqui leve 3, pague 2. Lembrando, olha só, que levando somente uma unidade do creme facial, você não tem desconto, não tem promoção. Você tem que levar 3 para pagar 2. Nesta oferta, cada unidade sai por R$ 18,66. Olha só aqui outros tratamentos, né? Aqui tem promoção também, olha só. Sabonete gel de limpeza facial por R$ 11,99. Já aqui temos o sabonete pele limpa, é pele bem cuidada. Tem aí o sabonete combate as espinhas, limpeza de cravos e o brilho sob controle por R$ 13,99. Aqui temos promoção também, olha só, no sabonete facial esfoliante. Levando 2 unidades, você paga R$ 15,99 em cada. Já o sabonete facial em geleia está por R$ 21,99. Temos o lançamento, a máscara, olha só, ousadia em camadas. A máscara extravagante por R$ 47,90. Tem a prova d'água aqui também, olha só. A máscara super à prova d'água. Por R$ 29,99. Já aqui temos promoção nos batons Ultramate por R$ 25,99. E temos aqui a paleta de sombras por R$ 269,90. 20 cores de alta pigmentação. Temos promoção aqui nos esmaltes, olha só. Então vamos dar um zoom para verificar aí tudo nos mínimos detalhes, tá? Qualquer coisa é só pausar o vídeo. Aqui, olha só, os esmaltes você paga R$ 16,99. Cobertura brilhante, tem aí o gel. Levando um batom mais um esmalte, você paga R$ 49,19 em cada kit, tá? Power Stay, é o kit Power Stay aí, com desconto. Aqui temos os batons, que você pode escolher também, olha só. Para montar aí o seu kit, tá? E paga R$ 49,19. Levando só o batom, não tem promoção, não tem preço baixo. Aqui temos promoção. A caneta delineadora por R$ 36,99. E temos aqui o tinte para sobrancelhas por R$ 62,90. Cores na tela. Temos a base matte Power Stay. Vou dar um zoom para verificar todos os tons, tá? Qualquer coisa é só pausar o vídeo. Por R$ 47,99 cada. Aqui temos o corretivo, que você pode escolher também pelo seu tom, tá? E tá promocionado aí por R$ 27,99. Temos aqui a base em serum promocionada. Tons na tela por R$ 51,90 cada. Já o Prime tá por R$ 31,99. Aqui temos o batom Hydramatic por R$ 35,99. Com cores intensas, ácido e hialurônico. Batom que trata aí com cobertura total de cor. Aqui temos promoções em batons ultravermelhos. Qualquer coisa é só pausar o vídeo. Leve qualquer batom aí por R$ 25,99. Temos aqui também, olha só, ultra usados. Ultra nudes também estão promocionados. Por R$ 25,99.
Aqui temos o delineador para sobrancelhas, em promoção por R$ 20,99. E temos a loção para maquiagem, para remover, né, por R$ 13,99. Já que o blush em pó está por R$ 45,99. O pó compacto por R$ 45,99. Temos promoção aqui no delineador líquido, levando duas unidades à sua escolha, você paga R$ 15,99 cada. Aqui por dentro da tendência, temos aí o prata metálico por R$ 21,59. Menor preço do ano. Temos promoção aqui também, olha só, no lápis para delinear, por R$ 7,99. E o delineador retrato por R$ 12,99. O lápis delineador para olhos e boca sai por R$ 7,99. Aqui temos as máscaras Mega Blaster e Along, olha só, por R$ 19,99 cada uma. Temos aqui essa promoção, olha só, levando um brilho mais uma máscara incolor, você paga R$ 25,99. Levando os itens separados, não tem promoção, não tem preço baixo. Aqui temos promoção no batom, com cheirinho delícias, olha só, por R$ 17,99. E aqui ao lado, temos promoção também no batom Kiss Matte por R$ 14,99. Aqui temos a base bastão em promoção por R$ 17,99 cada. Aqui temos promoção também no level pó compacto, olha só, por R$ 15,99 cada. Aqui temos promoção no kit de pincéis por R$ 17,99. E aqui leva o kit, uma base niveladora mais uma cobertura por R$ 13,98 o kit. Elas separadas, olha só, não está promocionada. Temos promoções aqui, olha só, nos esmaltes Color Trend. Então vou dar um zoom para verificar todas as cores. Qualquer coisa é só pausar o vídeo. Você adquire por R$ 5,99 cada. Perfumaria. Temos aqui Faraway Band por R$ 79,90. Olha só, assim, então o luxo aí da marca Faraway. E temos aqui o Sam, também promocionado por R$ 79,90. Leve qualquer Imara aí por R$ 49,99 cada. Temos aqui o Eclipse. E tá promocionado também aqui o Corset e o Rouge. Petit por R$ 39,99, Attitude. E temos aqui por Blanca, Hope e My Essence, olha só, por R$ 39,99 cada. Somente essas duas fragrâncias estão promocionadas. Temos aqui o Segno também promocionado. Lidera aí a mudança. Por R$ 99,90 cada. Impact ou True? Musk Splash em versão de 150ml. Você escolhe sua fragrância favorita aí da tela, olha só. Temos 5 opções por R$ 29,99 cada. Aqua Vibe de 1 litro. Tá promocionado também. Você escolhe sua fragrância favorita. E paga aí R$ 59,90 em cada. Aqui Avon Kederma. Você escolhe aí seu creme e paga R$ 15,99 em cada. De 200ml. Já que
versão econômica de aveia, olha só, está promocionado por R$ 34,99. E aqui temos mais três fragrâncias, mais três tratamentos, olha só. Frutas cítricas, vermelhas e tropicais. Por R$ 34,99 cada. Luvas de silicone. O queridinho, olha só. Está promocionado aí, preço especial, por R$ 12,99. Colônia Calm, por R$ 25,99. E temos aqui a promoção também, versão econômica, de shampoo 2 em 1, Avoncare Baby, por R$ 49,99. Protetor solar, fator 60, leve um maior pelo preço do menor. R$ 59,90 aí de 200 gramas, tá? Fator 60. Já que temos o Kids e o Baby promocionado por R$ 39,99 cada. E temos aqui o protetor solar refrescante, fator 30, por R$ 29,99. Já o fator 30 de 200 gramas tá por R$ 37,99. Promoção aqui no creme depilatório para o corpo, por R$ 27,99. E temos aqui o sabonete líquido íntimo, levando duas unidades. Você paga R$ 13,99 em cada. Tem aí o Fresh e o Calm. Footworks, temos aqui o Serum, por R$ 16,99. E temos aqui o creme esfoliante ou desodorante spray por R$ 14,99 cada. Desodorante Rolon Ondute. Olha só, você escolhe aí a sua fragrância, né, o seu tratamento. Leve 3, pague 2. Cada unidade aí nesta oferta sai por R$ 5,99, levando aí somente em uma unidade, não tem promoção, não tem preço baixo. Aqui temos promoção no desodorante spray corporal mais Rolon. Olha só. Você paga R$ 37,99 no kit. Aqui desodorante em creme. Por R$ 8,99 cada. Temos aqui também a Divence Serum, olha só, por R$ 21,99. Tem a máscara aí, porém não está promocionada, né? Aqui por R$ 21,99 também. Você escolhe o seu tratamento, leva no combo, finalização, com shampoo, condicionador e creme. Você paga R$ 53,99 no kit. Você escolhe o seu tratamento. Tem também aí a opção de levar o shampoo, condicionador e máscara por R$ 57,99. Leva nos itens separados aí, você não tem promoção, não tem preço baixo, tá? Aqui também um serum, olha só. Ultra liso por R$ 21,99. Tem aqui esse combo também de shampoo e condicionador. Limpeza profunda por R$ 33,99 cada kit. O esfoliante capilar está por R$ 32,99. Shampoo anti-caspa por R$ 18,99. Aqui temos o óleo de tratamento de 30 ml por R$ 21,99 cada. Presentes, olha só. Temos aqui Faraway, Beyond, por R$ 109,90, com Delpafan e sabonete gel de limpeza corporal. Aqui temos Infantil, Mini ou Mickey, por R$ 44,99. Colônia com kit de sabonete. Aí tem a Avoncare, por R$ 34,99. Olha a marcante, por R$ 65,90. Exclusive em Black, por R$ 92,90. Sabonete Mix por R$ 21,99 e o presente Faraway Mãos por R$ 19,99. Aqui temos o protetor solar, fator 70, máxima proteção. Na compra dele, você leva uma amostra aí do próximo lançamento.
e você paga nele R$42,90, tá aí com mais de 25% de desconto. Olha só ele aqui novamente. Proteção com a tecnologia do Protinol. E é isso, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não se esquece, tá? De se inscrever no canal, deixar seu like e comentário. Beijão e até a próxima. Tchau, tchau!